Bom, maravilha, meus amigos, olha aí, hein? É com essa bela imagem do sol nascendo no fundão da Zona Norte que começamos o nosso vídeo de hoje, madrugando, domingo de manhã, agora aqui em São Paulo. Vou fechar aqui a janela para irmos rumo ao glorioso estádio Antônio Soares de Oliveira. Vamos para Guarulhos acompanhar a segunda rodada da Série A3 do Campeonato Paulista, hein? Que maravilha! Rumo ao Antônio Soares de Oliveira. Acompanhar Flamengo de Guarulhos contra o glorioso Noroeste de Bauru, hein? E próximo de jogo interessante hoje. O Flamengo já perdeu a primeira partida lá em Olímpia, né? Perdeu por 2-1 pro Olímpia. Noroeste venceu o primeiro jogo. E o Flamengo estreando hoje em casa, né? Na competição. Veremos, vamos para Guarulhos, reencontrar os amigos. Sempre promessa. Bom jogo lá em Guarulhos. Um lugar que gostamos bastante. Vamos então ao Antônio Soares de Oliveira. E daqui a pouco estamos de volta. Valeu. Bom, chegamos, hein? Já estamos aqui no belíssimo estacionamento. Na verdade, que tem uma quadra agora no estacionamento. Eu estou atrapalhando o trânsito aqui, beleza. Tem uma quadra agora no estacionamento. Novidade aqui. Que beleza. Putz, já está aqui com a sua belíssima camisa do Flamengo de Guarulhos. Ali na frente, mais amigos: Fernando, Bruno e Milton. Veremos, como disse, o Flamengo perdeu na primeira rodada, né? Vamos ver como o time se comporta hoje. Contra o Noroeste de Bauru. Perdeu fora de casa. Hoje estreando aí na segunda rodada. Em casa, para sua torcida, o glorioso Flamengo de Guarulhos. Né? Veremos. Bom, já aqui dentro. Novidade agora é que temos a lojinha do Flamengo aqui. Cara. Que beleza. Cara. Bela iniciativa do Flamengo de fazer a lojinha aí. Tem sócio torcedor agora. Aqui. Aqui. Beleza que minha sombra cobriu. Maravilha, mas temos sócio torcedor. Né? Bela iniciativa fazer a analogia do Flamengo. Os amigos estão aqui. Cumprimentando nosso amigo Lucas, nosso grande manager. E aí, Milton, expectativas? Expectativa é para uma vitória do Flamengo. É, sempre, cara. Sempre. E o aniversariante do dia, né? E aniversariante, deixar... cara. É. Vestido a caráter. É. Exatamente. Do Flamengo. Né? Veio comemorar o... veio do Flamengo. Né? Brunão também aqui. Vamos ver o jogo aí. Promessa de bom jogo. Bom, é o seguinte, roubei a escalação aqui do Milton. Pra mostrar algumas coisas aí. Meu Deus. André Bilinha, que beleza, hein? 82 anos. Esse é. Ex-Barueri. Até que não, ele nasceu em 81, tem a minha idade. Luciano Gigante. É. André Bilinha deve ter 81 anos e 7 meses. É. Luciano Gigante, que beleza. Também. Esse era do Barueri, não era? Jogou no Barueri? Ah, jogou em 800. Luciano Gigante. Ele tá naquele tópico, os jogadores que só jogam o Paulistão, eu acho que fizeram era, da FA. Eu acho que ele é um jovem. Nosso amigo Sósia, Sósia não, é o quê? Xará. Xará. Do Milton, melhor, beleza? Melhor jogador do time. Camisa 10, né? Por isso que é camisa 10. O Milton é o nosso camisa 10 aqui. É o distribuidor do jogo, é o cérebro do time. Vitor Palito, grande destaque do Motoclube da Copinha de 2009, pedada, que eu não lembro, 2005, eu acho. Né? O técnico Rogério também, artilheiro do Nacional, histórico do Nacional. É. Né? Wagner, ídolo da torcida do Nacional, xingou pouco a torcida do Nacional quando veio. Ele adora a torcida do Nacional. Né? Que beleza, tem vários jogadores conhecidos aí no time do Flamengo. Ainda não pegamos a escalação do Noroeste, mas tem alguns jogadores conhecidos do Flamengo. Então, aí tem aqui o último jogo entre Flamengo e Noroeste. No momento que o Flamengo entra em campo. Que beleza. Ó, o último jogo entre Noroeste e Flamengo de Guarulhos. Foi pela 3 do ano passado, 1-1.
em Bauru. O Fernando Júnior marcou pro Flamengo e o glorioso Vitor fez para o Noroeste. Que beleza. Eu tenho retrospecto. É o jogo 563 do Flamengo na história. Que beleza, cara. Um agradecimento ao Vitor, ao Milton, devolvendo aqui, que beleza. Né? E vamos para o jogo aí, Flamengo posando lá pro Fernando, tirar foto. Daqui a pouco o Noroeste entra em campo. Norusca entrando em campo, todo de branco, infelizmente, né? No mesmo dia do Corinthians. Mesmo dia. Exatamente. Todo mundo lembra disso porque todo mundo faz a piadinha. Ah, é, né? Bruno adora. Ah, essa é tão original quanto a piada do pavê em 24 de dezembro. Cara. É, no dia 1º de setembro, parabéns a esse grande clube paulista, no Oeste de Bauru. Quanto dia 1º de setembro? Esse clube que tem estádio. Agora o Corinthians tem estádio. É. Esse clube que tem estádio, que é tradicional. Todo ano fazem essa piadinha. Por isso você que está aí na internet ouvindo esse vídeo, não faça essa piadinha, pelo amor de Deus. Por favor, é. Seja mais original. E não faça do pavê também. Fala de palestra de São Bernardo, mas não fala do Noroeste. Essa foi clubista, hein? Que beleza. Flamengo, hein? Aliás, um golaço, né? O tic-tac, né? Exatamente. Destaque pro goleiro do Nacional, do Noroeste, que tá a fim de entregar a paçoca a qualquer hora. Já falhou duas vezes e se salvou. Vamos ver, né? Bom, por enquanto, 1-0. Flamengo no calor desértico. Estamos desidratando. Olha quantas águas a gente já comprou. Gol do Norusca, hein?
Jogadinha ensaiada no escanteio. O Wagner saiu mal. Fechou o primeiro pau e o gol foi no segundo pau. 1-1 aqui no Ninho do Corvo. Só para registrar aqui, desistimos do sol, desistimos do jogo. Estamos vendo. Eu inclusive. Todo mundo. Seu Natal que chegou aqui agora. Desistimos. Estamos vendo o show da Xuxa. Seu Natal de bolsa nova. Câmera nova. Quantas fotos ele tirou até agora? Seu Natal praticamente o Bob Wolfson dos Jogos Perdidos, cara. É o JR Durão. Exatamente. É o JR Durão. Estamos aqui vendo vídeos do show da Xuxa, largamos o jogo porque o sol tá muito forte. Tá bom, jogo. Um calor do Saara. É, mas os times, falando a real, eles estão sentindo calor, cara. Então, lógico. Jogar bola nessa lua. Impossível não sentir, cara. É um crime esse horário, cara. Não, esse horário é o pior horário. Se aqui tá calor, imagina em Mirassol, em Rio Preto. Então, em Presidente Prudente. E a certeza. É, a juventude do Brasil, xingando, beleza? Só pra registrar, saiu o gol do Noroeste, hein? 2-1. Na verdade, quem não faz, toma, né? Flamengo muito melhor no jogo. Mas aí o Norusco no contra-ataque foi e desempatou. O Flamengo tá melhor, vamos ver. Momentos de pressão, final de jogo. O Flamengo batendo na porta do Noroeste. Nossa. Momentos de tensão aqui no Ninho do Corvo, amigo. Mas olha! Fim de jogo. Podemos considerar uma zebra, não? Não, acho que Noroeste, não. Né? Ganhou a primeira, o Flamengo perdeu também a primeira. O Noroeste não ganhou em Bauru? Ganhou o primeiro, nós ganhamos o primeiro. Ganhou os dois jogos. Ganhou os dois jogos. O Flamengo perde os dois. E o Flamengo perde os dois, isso. Começa a despontar. Tava vendo uma vez uma matéria, era com ela, mas eu não vi. Bom, então é isso, né? Fim de jogo, cara. 2-1 no Noroeste de Bauru aqui em Guarulhos. Vamos. Jogo bom. Jogo bom, com tempo ruim. Exatamente, péssimo. 82 graus Celsius aqui em Guarulhos hoje. Fahrenheit. Mas vitória merecida do Esquadrão Baruense. Você acha zebra? Não, não foi zebra, né? Não. Noroeste meu time, normal, mano. Normal. Resultado normal, né? E esse livro aí, Milton? São José Esporte Clube. Esse aqui é o almanac do São José. Olha aí, genial, né? Bom, então vamos nos despedindo, né? Noroeste 2, Flamengo 1. Flamengo infelizmente perdendo em casa. Agora a torcida do Noroeste comemorando com a torcida. E em breve voltaremos para mais uma peleja. Quem sabe agora comemorar o aniversário do Pucci, que está completando 72 anos hoje. E semana que vem, acho que quarta-feira já estaremos com mais joguinho aí.
Semana boa, tem jogo todo dia. Né? Tem São Caetano essa semana, tem Barueri essa semana, Portuguesa. Temos o genial Mogi Mirim Barretos no Alaion também. Bom, tem muito jogo bom e a FA TV estará em todos, certo? Até a próxima. Voltaremos.